Aí, ó. O cara tá ali lá da Paraíba, esse é o cortador. Esse aqui é de, é paulista. É paulista, é? Não, mas você nasceu em Minas, não é ou não? Não, sou mineiro. Não, ele é mineiro, mas mora em São Paulo. Só que nesse condomínio ele já fez umas 70 casas. É só ele, mas aquele dali, ó. Se contratar muita gente, já não sobra muito dinheiro. Ganha pouquinho. Não tô achando. Aí, ó. Acha não. Tá faltando gente aqui no trabalho. Aí pra você ver. Sozinho, eu já fiz esse trabalho também. Eu já trabalhei muito nesse trabalho. Os caras que mais trabalham são as pessoas que fazem esse tipo de trabalho. Igual eu não, só fico filmando, né? Aí, ó. Ali tá os espanhos ali, ó. Vamos ver se eu consigo filmar do lado aqui. É perigoso. Ó. Sei, gente. Sobe nessa altura aí, sobe. Aí tá outro ali também, olha lá. Já tá o avião passando, ó. Tá lá na frente. Outro cara fazendo as madeiras ali também, ó. Quase aí, cima. Mas só não pode falar o nome da pessoa, né? Trabalhando. Vai pra escada. Então fica assim, então.